Sejam bem-vindos, internautas da Mix TV, quadro Vereadores em Ação, hoje numa sessão extraordinária aqui na Câmara Municipal de Santana do Acaraú e com o vereador Gil. Gil, passe para a gente a importância dessa sessão extra que ocorreu na data de hoje, 11 de abril de 2023. Tudo bem, Igor? Queria cumprimentar você, primeiro, que dá esse espaço para nós aqui na Mix TV. Cumprimentar os nossos conterrâneos santanenses que estão nos assistindo, nos acompanham. Falar da grande importância que foi essa, vamos dizer assim, meia sessão extraordinária, né? Por conta que acabou não tendo coro para que fosse continuado, dado continuação à sessão, teve que ser encerrada. Mas, enquanto tivemos a sessão, tivemos aqui a participação do secretário Dezinho, secretário de obra de Santana, explanando como é que está a situação das estradas, das questões das passagens molhadas que foram afetadas por essa quadra invernosa. E tivemos um esclarecimento bastante bom para a população de Santana e para nós vereadores. Felizmente, alguns dos nossos colegas não puderam vir e isso acabou afetando um pouco o diálogo e a explanação de possíveis dúvidas que ainda tenham ficado para o povo santanense ou até os nossos colegas vereadores. Mas mesmo assim, o pouco que nós tivemos da sessão serviu muito para esclarecer a situação que Santana vem passando em relação a esse inverno, as estradas, as passagens molhadas, como eu já disse. Então, o que a gente pôde aproveitar foi de muito bom agrado para a população santanense e para nós vereadores. É isso aí, esse é o vereador Gil Vasconcelos, esse é o quadro Vereadores em Ação.